cidade de interior. Hoje nós não tá bom não, tá o mel. Só copanhas vodka de sabor e as perversas de fivela e chapéu. Aí no cão, o sonzão e o sul filme pretão. De casa pra carro seria bate a boca no chão. Que isso, filme pretão. De casa pra carro seria bate a boca.